Hoje, os cientistas estudam pessoas que contam histórias convincentes de que foram outros indivíduos. Na Universidade de Virgínia, um grupo de psiquiatras usa a ciência para desvendar os segredos da reencarnação. Desde os anos 60, a Divisão de Estudos da Percepção coleta casos de crianças que alegam ter memórias de vidas passadas. O grupo tem registros de 2.500 crianças. Bom, eu acho que a pesquisa indica para as pessoas que estão abertas a considerar a possibilidade que existem evidências de que a consciência às vezes pode existir separadamente de um cérebro funcional. Então, no caso dos relatos dessas crianças, olhando para os melhores casos, eles fornecem evidências de que às vezes pode existir uma passagem de lembranças e emoções. Elas parecem ter saído de uma vida e passado para outra. Maio de 2000, Lafayette, Louisiana. Uma mãe acorda ouvindo os gritos de seu filho de 2 anos. Ele estava deitado de costas e estava chutando com os pés para cima e batendo os punhos no ar, chutando e chutando e gritando com todo o ar dos pulmões. Andrea Leninger não consegue acalmar seu bebê James. Depois de algum tempo, ele volta a dormir. Ela acha que o pesadelo acabou. Mas, na verdade, é só o começo. Depois, na noite seguinte, aconteceu de novo. Foi a mesma coisa, com o mesmo movimento de chute. E quanto mais ele fazia, mais bizarro ficava, porque era uma coisa muito específica e muito repetitiva. Isso marcou o início de um dos casos mais bem documentados de uma possível reencarnação da história. Atualmente, James Leninger tem 12 anos. Eu pratico esportes, beisebol e futebol. Eu vou para uma escola episcopal e tenho vários amigos lá. As outras crianças, quando eram mais novas, falavam: eu quero ser bombeiro, eu quero ser astronauta. Eu sempre falei: quero ser piloto de caça, quero ser um fuzileiro naval. Recebeu as fotos da escola? É. Elas ficaram boas. Quando James tinha 3 anos, seus pais começaram a ouvir histórias chocantes contadas por ele. James estava se recordando de coisas que o conectavam a um piloto da Marinha que morreu em 1945. Eles ficaram céticos. Bruce é gerente de recursos humanos na indústria petrolífera. Andrea é ex-bailarina e atua como professora. Como cristãos, eles nunca acreditaram em reencarnação, mas começaram a montar um quebra-cabeça incrível. A primeira pista veio com os pesadelos horríveis e incessantes que James passou a ter com 2 anos de idade. Ele falava: acidente de avião, fogo, o homem não consegue sair. Acidente de avião, fogo, o homem não consegue sair. Aí eu pensei: ai meu Deus, ele sonhava com isso o tempo todo. Para mim, o que ele estava falando não fazia sentido com o que ele estava fazendo. Ele ficava se debatendo na cama e eu lembro de uma coisa bem específica que pensei na hora: isso parece um exorcista. Ele estava descontrolado e eu me perguntava: ele está possuído? O que está acontecendo? Em 1 ano, as visões que se apresentavam a James em seus pesadelos começaram a se formar quando ele estava acordado. Eu estava lendo para James. E aí ele se sentava e falava: mamãe, o homem estava fazendo assim. Aí ele se deitava e repetia o mesmo gesto que fazia no sonho, chutando e batendo. O homem está fazendo assim. Eu não consigo sair, não consigo sair. Aí ele ficava sentado e eu falava: quem é esse homem? E ele dizia: eu. Ainda fico toda arrepiada. Uma vez, o Bruce perguntou: o que aconteceu com seu avião? Ele falou que caiu depois de pegar fogo. E por que seu avião caiu? Ele disse que foi atingido. O Bruce falou: quem atingiu seu avião? E ele: os japoneses! Em seguida, James deu a seus pais mais uma pista estranha e bastante específica: o nome do navio de onde ele afirmava que havia decolado com seu avião. Eu perguntei: esse navio tem nome? E ele respondeu: Natoma. Eu nunca tinha ouvido essa palavra na vida. Então fui até o escritório, liguei o computador e pesquisei. E depois de uns 300 resultados, apareceu um Natoma Bay CVE-62.
Eu cliquei nele e era a história de um porta-aviões da Segunda Guerra Mundial. E isso foi o começo de todo o questionamento da situação. E nós dois ficamos parados olhando para aquilo, olhando para uma foto. Acho que uma tomada aérea daquele porta-aviões no mar. Ficamos parados olhando por um bom tempo. Eu não tinha nenhuma resposta, sabe? Como ele sabia disso? Como ele conheceu o homem? Como sabia do navio? E o que isso significava? Foi aí que pensei, vou descobrir o que está acontecendo. Eu não sei como vou fazer isso, não sei o que vou descobrir, mas não vou parar de pesquisar até conseguir o máximo de respostas possível. Foi o suficiente para que Bruce fizesse uma investigação que começou com muita pesquisa. Nos 2 anos seguintes, ele descobriu a história do homem do Natoma Bay, inclusive sua morte. E James continuava dando pistas adicionais atormentadoras e sinistras. Eu continuava perguntando, lembra do seu nome? Lembra como se chamava? E ele sempre falava James. E eu pensava, ele tem 2 anos, está confuso e acha que eu estou perguntando o nome dele. Depois, James começou a desenhar. Acho que foi uma das minhas missões. Uma missão, você lembra dela? Lembro. Eu gosto muito desse. Ele repetia os mesmos desenhos. Como um filme, comprimido em apenas um frame. Uma batalha aérea. Artilharia. Um avião em chamas. E sua assinatura, James 3. Um dia eu estava na cozinha lavando a louça, o James tinha tomado café da manhã e estava brincando com um avião. E ele falou, mamãe, antes de eu nascer eu era piloto, meu avião levou um tiro no motor, caiu na água e foi assim que eu morri. Eu fiquei paralisada. Foi uma coisa tão bizarra para ele falar. Mas era, aquilo era verdade e ele não fez drama nenhum, não demonstrou nenhuma emoção. Aos 3 anos, James começou a fingir ser piloto, com uma atenção aos detalhes que impressionou seu pai. Um dia, ele arrastou um assento de carro até um armário do meu escritório e montou uma cabine lá dentro. Ele tinha um console de brinquedo e transformou aquilo num painel. Bom, ele ia de um lado para o outro. De repente, ele abriu a porta com força e se jogou de dentro do armário. Eu perguntei o que aconteceu, seu avião caiu, e ele falou, não, meu avião foi atingido e tive que pular. A descoberta seguinte ocorreu quando Bruce foi convidado para um reencontro entre veteranos do porta-aviões Natoma Bay. Ele perguntou o nome de homens mortos em ação. E isso o levou a resolver o mistério de James 3. Ele me ligou e falou, você não vai acreditar, só tem um homem do Natoma Bay que foi morto na batalha de Iwo Jima. O nome dele era James M. Houston Jr. Eu falei, peraí, então o James 3 é o James 3º. Eu fiquei muito empolgada, eu pensava, é ele. James M. Houston Jr. O nome dele é James, pode ser James 3º. James Houston Jr., piloto da Marinha na Segunda Guerra Mundial. Com 21 anos de idade, no dia 3 de março de 1945, seu avião foi atingido sobre Chichijima. Agora, os pais céticos haviam encontrado evidências de que seu filho realmente havia reencarnado. James Leininger, um garoto da Louisiana, passou a infância contando lembranças de quando foi piloto da Marinha durante a Segunda Guerra Mundial. Memórias de uma vida passada que seus pais não poderiam mais ignorar. Dos 2 aos 6 anos de idade, James continuou fornecendo provas de uma incrível possibilidade de ele ser James Houston reencarnado. Esse avião, o Wildcat, é o avião em que James Houston caiu. E ele foi o piloto de teste do Corsair. Ele testava esse modelo decolando de um porta-aviões. O F-18 é o avião que eu quero pilotar quando crescer. Desde os 2 anos, James mostrava uma fascinação incomum por shows de aviões militares e uma estranha familiaridade com aeronaves vintage. Com muita cautela, seus pais fizeram contato com a única parente viva de James Houston, sua irmã, Annie. A princípio, ela não sabia o que pensar sobre o menino que afirmava ser seu irmão reencarnado. Até que James perguntou sobre um quadro que somente uma pessoa além dela sabia existir. Ela escreveu para mim em 16 de janeiro de 2006. Querido James, eu espero que esse seja o quadro que você mencionou.
É a única imagem minha pintada pela minha mãe. Eu sinto muito por ter demorado tanto para enviá-lo para você. As últimas semanas têm sido muito agitadas. Espero que você goste. Com amor, Annie. James acreditava e ainda acredita que a alma do piloto morto perguntou pelo quadro. Eu perguntei para ela sobre um quadro que a minha mãe passada tinha feito para ela e para mim. Ficou no sótão dela por uns 50 anos. Meus pais e ela acharam uma loucura que eu soubesse uma coisa dessas. Annie também passou a acreditar. E havia outras conexões ainda mais assustadoras. James tinha 3 G.I. Joes, que chamava de Billy, Walter e Leon. Nomes que seus pais consideravam estranhos para uma criança escolher. O Bruce perguntou, oh, James, como é o nome do seu G.I. Joe? E ele respondeu falando, Walter. E a gente falou, Walter? O Bruce perguntou, por que batizou seus bonecos de Billy, Walter e Leon? E ele, porque me encontrei com eles quando fui pro céu. Foi um daqueles momentos em que a gente sente o rosto quente. Demos uns passos para trás, ele correu pro escritório, eu fui atrás, fechamos a porta e ele começou a mexer nos papéis assim. E eu falei, o que você tá procurando? O que você tá procurando? Ele encontrou um documento. Olhou e falou, Billy Piller, Walter Devlin e Leon Connor estavam no mesmo esquadrão do James Houston. Eu perguntei, quando morreram? Morreram antes? E tsh, ele jogou uns papéis, puxou outra folha, viu as datas das mortes e todos tinham morrido antes do James Houston. Todos voaram com ele. Apesar de o pai de James continuar cético de que a reencarnação fosse realmente possível, o que aconteceu em seguida foi sinistro. A gente estava limpando o jardim. Ele estava brincando nas folhas e eu falei, eu te amo muito. Ele respondeu, eu sabia que você ia ser um bom pai quando te escolhi. Eu falei, o quê? E ele, quando achei você e a mamãe, sabia que iam ser bons pais. Eu senti minha cabeça encolhendo até ficar bem pequena, sem cérebro. Perguntei, como assim quando nos encontrou? Ele falou, eu achei você e a mamãe. Achei vocês dois no Havaí. James contou a seu pai que viu os dois em um hotel cor-de-rosa. Foi onde os Leiningers estavam hospedados quando decidiram ter James. Bruce e Andrea foram cautelosos quanto a pedir ajuda de médicos e psiquiatras. Eles decidiram encontrar uma solução própria para a aprovação de James. A solução foi ir até o Japão, até o enorme mar onde o piloto James Houston Jr. morreu. O barco estava bem em cima do ponto onde os destroços do avião foram achados. O Bruce fez uma homenagem bem bonita e eu achei que aquele era o momento perfeito para eu falar. Bom, eu estava lá com o James e aí eu disse... O James Houston faz parte da sua vida praticamente desde que você nasceu e... Ele sempre vai ser uma parte importante de quem você é. Mas você tem uma vida como o James Leininger. E está na hora de você se despedir do James Houston. E ele... Começou a chorar. Começou a chorar. E chorou por uns 20 minutos. Ele emocionou todo mundo. Foi a coisa mais triste que eu já vi. Todo mundo ficou... chorando. James Houston. Goodbye, James Houston. Good job. I salute you. Good boy. You're so brave. You're such a brave soul. Such a brave soul and spirit. Foi estranho quando a gente voltou do mar. Alguma coisa tinha mudado. Ele deixou alguma coisa. De verdade, foi muito concreto, dava para perceber. Ele chorou e tudo mais, o que aconteceu, mas ele estava pronto para seguir em frente. E foi o que ele fez naquele dia. Foi o ponto onde tudo mudou. I'm going to be the same thing that James M. Houston was, a pilot. O próximo desenho que James Leininger fez já era de paz. Os pesadelos pararam. As lembranças começaram a desaparecer. Eu não quero que ele lembre de nada dessa vida passada. Ele tem a vida dele e eu não quero que ele fique perturbado ou confuso. Ele é o nosso filho, sabe? E não o James Houston. E tem uma vida pela frente. Atualmente, James Leininger não se lembra de nada específico sobre a alma que costumava atormentá-lo. Aos 12 anos, ele é um menino normal.
cujo quarto diz algo sobre quem ele é e sobre quem ele acha que já foi. Eu sou escoteiro. Eu sou escoteiro de primeira classe no meu grupo. Esses são os livros que eu tenho sobre Tichijima. Livros da escola, armas de pressão, minha bolsa de dinheiro, meu telefone. Eu não sei quando ganhei isso, mas é o terço da minha avó. E minha coleção do Guerra nas Estrelas. E um quadro do Esquadrão. James não fala muito sobre as lembranças de sua vida passada com os amigos, mas não esconde nada se seus colegas de classe encontram alguma reportagem na internet. Para James, a reencarnação é um fato de sua existência. É parte de sua alma. Eu acho que o espírito que eu costumava ter quando eu tinha uns 4, 5, 6 anos foi embora. Sou o James agora. Não é... Eu ainda tenho James Houston em mim. Eu acho. Mas agora não é uma coisa ruim. É mais a parte de paz da história da vida dele. Em vez do acidente de avião e da morte dele. Eu não penso muito na minha história agora. Eu não costumo falar sobre isso. Mas se as pessoas me perguntarem, eu vou responder. Bom, eu fui cético desde o começo. Eu ainda tenho muita dificuldade para falar. Isso realmente aconteceu, sabe? Mas aconteceu. Então a questão é como aconteceu, eu não sei. Por que aconteceu? A gente pode dar uns palpites, mas o fato é que isso acontece. Então as pessoas deviam prestar mais atenção, não devem ignorar porque é uma criança de 2 anos falando uma coisa que parece sem sentido para você. Do ponto de vista das pessoas com quem conversamos, que tentam fazer uma pesquisa científica a respeito, eu compreendo perfeitamente o pensamento racional. Mas isso não é racional. Eu lutei contra isso espiritualmente. Mas cheguei à conclusão de que agora eu tenho um sistema de crença tridimensional em vez de bidimensional. Na divisão de estudos da percepção da Universidade de Virgínia, o Dr. Jim Tucker examinou James Leninger. Tucker desenvolveu o que chama de escala de força do caso para a reencarnação. James foi avaliado como quase perfeito. A idade média, quando começam a mencionar, é de 38 meses. Geralmente 2 ou 3 anos quando começam. E algumas crianças falam sobre essas coisas a qualquer hora do dia ou da noite. Às vezes o caso começa com pesadelos, como foi no caso do James Leninger. Muitas pessoas ficam intrigadas, algumas ficam perplexas, algumas ficam chateadas. Pais cristãos norte-americanos ficam impressionados. Mas, independentemente da reação, as crianças falam a respeito por algum tempo e depois, geralmente, quando estão com 5 ou 6 anos, parece que esquecem e passam a levar a vida normalmente. Após 4 décadas e 2.500 casos, os pesquisadores da Universidade de Virgínia chegaram a uma conclusão impressionante. A reencarnação é real. Isso certamente sugere que existe uma parte de nós, uma parte da consciência, que pode ser capaz de prosseguir depois que o cérebro morre. Isso indica que o cérebro pode não ser o criador de pelo menos uma parte da nossa consciência. Ele seria mais um portal por onde a consciência flui. E pode haver outra parte da existência, separada do mundo físico. E essa parte da consciência, como eu disse, pode ser independente do mundo físico e do cérebro físico, de onde ela parece vir. Enquanto isso, os céticos da reencarnação diriam que o caso de James Leninger é circunstancial, na melhor das hipóteses. Entre americanos, a crença na reencarnação está crescendo. Parte disso é por causa das celebridades que falam que acreditam em reencarnação. A Julia Roberts falou recentemente para a revista Elle que acreditava. Ela comentou que se achava muito hindu e falou sobre sua filha e sobre como a filha claramente corporificava outra pessoa. Minha opinião sobre isso é que os americanos gostam de reencarnação porque, de maneira comparativa, a vida aqui é boa. Porque, senão, eles iam querer o céu.
que é um destino eterno em outro lugar, quando a vida está ruim na Terra e você quer se livrar disso. Céticos à parte, para os Leningers, a existência da alma não requer a validação de cientistas ou psiquiatras. A experiência de James, para eles, é uma prova da vida após a morte. Mas a dúvida continua. Se a alma existe em cada ser humano, ela pode ser encontrada e mensurada pela ciência?